pleased and relieved with the judge's decision yesterday. By upholding the injunction against Gonzalo Amaral's book and DVD, the judge has agreed that there has been significant ongoing damage to the search for Madeleine and to the rights of our family. We are grateful to the judge for accepting that this injustice, to Madeleine in particular, must not continue. The court has demonstrated once again that there is no evidence that Madeleine has come to any harm. It has also clearly shown that no police force is actively looking for Madeleine, even when presented with new information and leads. The motives of Mr. Amaral and others who have tried to convince the world that Madeleine is dead and have also tried to implicate us in her disappearance need to be seriously questioned and looked at. As painful and personally damaging as the slanderous claims of Mr. Amaral and his supporters have been to us and our family, our primary focus has always been and always will be to find Madeleine by trying to achieve as effective a search as is possible. It is still incumbent upon the British and Portuguese authorities to ensure that every credible lead has been investigated and that a meaningful search for an innocent and vulnerable little girl, our dearly loved Madeleine, is properly carried out. Uma denúncia que vai fazer chegar ao Departamento de Investigação e Ação Penal de Lisboa. O Supremo Tribunal de Justiça autorizou a venda, há vários meses, do livro que escreveu Média, Verdade a Mentira, mas os 7.500 exemplares arrestados e à guarda da advogada do casal McCann ainda não foram devolvidos. Isto é uma denúncia efetuada ao DIAP, Departamento de Investigação e Ação Penal de Lisboa, relativamente à eventual prática de um crime de destruição de objetos colocados sob o domínio público, nomeadamente 7.500 livros de Média, Verdade da Mentira, do qual sou autor, e que estavam na posse de Kate McCann, Geraldo McCann e da doutora Isabel Duarte Soares Pegado. Foram nomeados depositários e os livros foram arrestados e desde setembro de 2009 que estão com eles. Já houve decisões dos tribunais superiores portugueses que anularam a providência cautelar no âmbito do qual tinha ocorrido esse arresto, portanto os livros teriam que ser devolvidos. Sem gravar a entrevista, a advogada dos McCann confirmou que é fiel depositária dos exemplares e que, como tal, jamais destruiria algo que lhe foi confiado pelo tribunal. Gonçalo Amaral sublinha que a ação interposta pelos pais de Médi trouxe outros prejuízos. O que causa grande prejuízo à minha família, e principalmente à minha família e a mim, é os outros arrestos, uma base da ação principal que ainda está a decorrer, os arrestos dos direitos de autor, por exemplo, do documentário. As penhoras destruíram uma empresa, tinha uma empresa de consultadoria criminal, foi destruída por parte deste casal e desta advogada. Portanto, há uma série de coisas que me impossibilitaram até exercer uma atividade. Com a denúncia que segue para o DIAP, Gonçalo Amaral aguarda agora pela devolução dos 7.500 exemplares de Médi, A Verdade da Mentira. Querem que Gonçalo Amaral e a mulher façam uma separação de bens para garantir que o ex-inspector da Polícia Judiciária, autor do livro A Verdade da Mentira, tenha valores suficientes para pagar um pedido de indemnização. A mulher de Gonçalo Amaral diz que não vai acatar essa ordem judicial.
O casal McKenna interpôs um pedido de indenização de 1 milhão e 200 mil euros a Gonçalo Amaral pelo conteúdo do livro A Verdade da Mentira. O processo está a decorrer, mas em termos legais, e para garantir que os bens do ex-inspetor da Polícia Judiciária não se perdem, foi feito um arresto dos mesmos. Mas por serem bens comuns também à esposa, o arresto foi recusado. Agora os pais de Medi querem que Gonçalo Amaral e a mulher façam uma separação de bens. É uma questão de separação de bens. Mas a questão é que todos os nossos bens são comuns. E a nossa vivência, a nossa separação, a dar-se, mesmo a separação de bens, seria uma fraude. Porque nós vivemos, como toda a gente sabe, em comunhão de bens, de vida, nos últimos anos de dificuldades, de tristezas, mas também de muito. As alegrias. Esta medida está prevista na lei, mas o casal diz que não a vai cumprir. Nem quero pensar que haja em Portugal alguém que me obrigue a separar-me de bens do meu marido. Nem a mim, nem a nenhum casal. Não esperava nenhum tipo de atitude. Eu nunca autorizaria nenhum dos nossos advogados a fazerem tão escandalosa proposta a De 2009, a providência cautelar interposta pelos McKenna ao livro de Gonçalo Amaral foi deferida e nessa altura os pais de Medi obtiveram o arresto dos direitos devidos ao autor do livro, a metade da sua reforma e ainda parte de uma casa que tem.